Ah, sim. Aleluia. Então, não são três deuses, mas três ofícios de um só Deus. Se houvessem ficado com isso ali no Concílio de Nicéia, então não haveria tanto enredo hoje. Nós estaríamos sendo mais virtuosos se realmente essa tragédia, essa catástrofe, não tivesse acontecido no Concílio de Nicéia, que os cegos dizem que foi realmente um concílio de Deus. O Concílio de Deus está em Atos dos Apóstolos. Ali está o único concílio. Agora, se você quer ficar com a decisão do Concílio de Nicéia, fique, mas tire o nome de apostólico da sua mente. Tire o nome de católico, porque, afinal de contas, católico quer dizer universal. Por que eles apelaram para o nome universal? Justamente em oposição ao católico. Porque católico quer dizer universal. E, na verdade, o que é universal, o que é católico, é o verdadeiro corpo de nosso Senhor Jesus Cristo. O cristão é católico apostólico, só não é romano. É católico apostólico cristão. É universal? Sim. É apostólico? Batiza. E tem a doutrina dos apóstolos. E é cristão. Aí sim. Agora você pode dizer amém. Amém e amém. Isso aí você não pode entender. Como foi que Jesus falou com o Pai e logo disse: Eu e o Pai somos um? Pois ali está a coisa inteira. Certamente isso somente o explica. Já satisfez a sua alma, não a sua especulação acerca de Deus. Deus não é para ser estudado. Não. Deus é para ser adorado, obedecido, crido. Não são três deuses. Não são três pessoas distintas. Isso é falso. Se você permanece no que é falso, você chegará lá como falso. Isso significa três ofícios. Você não pode ter três tronos no milênio, três reis no milênio, quando Jesus é rei dos reis e senhor dos senhores. Nunca foi visto três tronos nos céus. Eu me pergunto, então dois ficam destronados? Deus manifestando-se em sua criação. Aí está a coisa inteira. Ele se manifestou em carne. Jesus foi totalmente homem. Jesus foi totalmente Deus. Por isso que aquela ministra, pastora evangélica, chegou para o irmão Branham e disse: Eu vou mostrar na sua Bíblia, na sua própria Bíblia, que Jesus não era divino. O quê? Que Jesus não era divino. Ele disse: Me mostre. Me mostre, minha irmã.
Ela disse, vamos ver em São João capítulo 11. Vou te mostrar ele chorando junto ao túmulo de Lázaro. Ali estava homem chorando. O profeta simplesmente deu o que ela precisava, o que ela queria. Sim, ele era homem quando estava chorando. E quando ele falou, Lázaro, sai para fora, o que era isto? Quem era ele ali naquela hora? Quem estava falando? Lázaro, sai para fora. E quando a Maria Madalena, que segundo a história, batia nos seus peitos com protestos, gritando, o que fez ele? O que fez ele? Quando ela ouviu sendo cuspido, enxotado, chutado, machucado, crucificado, ela gritava inconformada, o que fez ele? O que fez ele? Maria, ali está o propósito divino. A razão de você estar no Pentecostes depois, a razão de você estar na glória, porque se não acontecer isso aí, Maria, você simplesmente passou pelas mãos de um exorcista que tirou o demônio de você e pronto. O seu último estado vai ser pior, Maria. Isso tem que acontecer, Maria. Passados 3 dias, lá vem a Maria com o rosto banhado de lágrimas, do mesmo jeito, sim. E gritando o quê? Hã? Agora não é o que fez ele. Gritando, ele vive! Ele vive! Ele vive! É isso que sua vida grita. A sua vida grita. Na rua, no emprego, no trabalho, onde você anda, a sua vida está gritando. Ele vive! Ele vive! Ele vive! Está gritando, ele é o mesmo ontem, hoje, eternamente. Está pregando! É uma voz! A missionária está aí, ó. Esta é que é a missionária. Esta é que é a samaritana. Deus não perde sequer uma de suas conquistas. Não se perde nenhuma de suas sementes. Não se perde nenhuma de suas ovelhas. Ainda que tenha andado pelo vale da sombra da morte, ainda que tenha sido agarrada por um leão, por um urso, teve um Davi para matar esse urso, para matar esse leão. Você está livre desses credos, desses dogmas. Sacode, minha filha. Sacode, meu filho. Voa, águia de Deus. Seja batizado em nome do Senhor Jesus Cristo e receba o dom do Espírito Santo. Que bênção tão grande em nome de Jesus Cristo. Amém. Considera a grande dor quando na cruz sofreu teu Salvador e no madeiro a maldição levou, trazendo salvação ao pecador. Olha pro Gólgota, a cruz do Gólgota, pro Salvador que ali por nós morreu. Olha pro Gólgota, a cruz do Gólgota, de onde vem, de Cristo a
salvação. Contemplas muitas almas junto à cruz, ali contados somos tu e eu. Por nossa culpa ali morreu Jesus, na rude cruz Deus Filho padeceu. Perante a cruz, milhares ainda estão, rejeitam quem por eles lá sofreu. Amigo, dá-lhe, pois, teu coração e aceita a salvação que Deus te deu. Olha pro Gólgota, a cruz do Gólgota, pro Salvador que ali por nós morreu. Olha pro Gólgota, a cruz do Gólgota, de onde vem de Cristo a salvação. I want to sing that just a moment real quietly in worship. Have thine own way, Lord. Have thine own way. Hold over my being absolute sway. Mold me and make me after thy will. While I'm waiting, yield it in still. All together now, in a way of worship. Have thine own way. Now dedicate yourself to that song. Bow that song to God. Have thine own way. Hold over my being absolute sway. Quietly now and worship now. Don't look around, just look to God. Have thine own way. Really mean it. Have thine own way. Thou art the potter. I believe it would be real good. You love to worship. Message is over now. Let's just worship a minute with our heads bowed. That song again. Mean it from your heart. Have thy own way. Thou art.
I'm good enough. I've done this. I've danced in the Spirit. I've spoken tongues. So does the heathen. I shouted, so does the heathen. How can you turn back on the Word then? Why not? Why not come to Him now? You're one of the members of His body. Why? Oh, little eagle, come on. Oh, Lord, I'm thankful. I'm very thankful. Oh, my. This is my story. This is my song. Oh, don't you feel good? This is my song. Everybody praising my Savior all the day long. This is my story. This is my song. Praising my Savior all the day long. Let's sing it again. Everybody, pick it up. This is my story. Oh, this is my song. Everybody, praise my Savior all the day long. This is my story. Oh, this is my song. Praise my Savior. Blasfemaram e a chamaram de fanatismo. Which God has raised up in our midst to prove that He's the same yesterday, today and forever. O que Deus tem levantado em nosso meio para provar que Ele é o mesmo ontem, hoje e eternamente. Eu acuso esta geração. God has proved Himself alive. Deus tem Ele mesmo provado que vive. God has proved that this is His word.
Deus tem provado que esta é a sua palavra. What have you got but a bunch of dogma and creeds? O que você tem senão um monte de dogmas e credos? Where can you show the living God? Onde pode você mostrar o Deus vivo? Because you've turned down the word of life that would give you these things. Porque vocês têm recusado a palavra da vida que teria dado estas coisas a vocês. Yes, sir. Oh, what an hour that we're now living in. Same. Oh, I call, Peter said. Sim, Senhor. Oh, em que hora estamos agora vivendo? Uf, igual. Oh, eu chamo. Pedro disse. You've took my wicked hands and have crucified and slain who God raised up, having loosed the pains of death, because it was not possible he should be holy of it. Tomastes vós, eu crucificastes e matastes pelas mãos de injustos, ao qual Deus ressuscitou, soltas as ânsias da morte, pois não era possível que fosse retido por ela. And through your creeds and your organizations and your denominations with your form of godliness. E através de seus credos e suas organizações e suas denominações com sua forma de piedade. Your forms of godliness. You've denied the power of his resurrection. Ainda falando, suas formas de piedade, vocês negaram o poder de sua ressurreição. But the hour has arrived. The last days are here. When God promised, according to Malachi 4, that he would raise up in the last days and would turn the hearts of the people back to the original blessings and the Pentecostal faith of the fathers. Porém, a hora tem chegado, os últimos dias estão aqui, quando Deus prometeu, de acordo com Malaquias 4, que Ele levantaria nos últimos dias e tornaria os corações das pessoas as bênçãos originais e a fé pentecostal dos pais. E vocês não podem negar isto, e vocês não podem resistir isto. Não, eu condeno você, guilty, challenge você. And indict you before God. E agora eu lhes condeno, culpados, eu os desafio, eu os acuso ante Deus. With wicked, selfish, denominational hands, you crucified the word of God before the people. Que com mãos iníquas, egoístas, denominacionais, vocês crucificaram a palavra de Deus ante o povo. And I call you guilty and ready for the judgment. Amen. E eu lhes reputo culpados e prontos para o juízo. Amém. Yes, sir. I call the same thing Peter did. He called repentance of that generation. Sim, Senhor. Eu chamo a mesma coisa que Pedro chamou. Ele chamou aquela geração ao arrependimento. I call repentance to this generation. Repentance towards God and come back to the original truth of the word. Eu chamo esta geração ao arrependimento. Arrependimento ante Deus é a voltar à verdade original da palavra. Come back to the faith of our fathers. Come back to the Holy Ghost, because God cannot change it. Regressar à fé de nossos pais. Voltar ao Espírito Santo, pois Deus não pode mudar isto. Quando Deus disse, estes sinais seguirão aqueles que crerem, Ele tem que ficar com isso por toda a eternidade. É a sua palavra. Quando se diz, dê um aperto de mão, ou tome comunhão, ou algo assim. Amém. Boa noite com Jesus a todos, irmãos. Deus abençoe a cada um. E a escritura que o evangelista Anderson Campos estará lendo essa noite está em Êxodo, capítulo 4, versículo 2 ao 4. A escritura se encontra em Êxodo, capítulo 4, do versículo 2 ao versículo 4. Vamos cantar o hino de número 156, Céu pra mim. Não sei quando Cristo
vir e nem qual o dia em que eu hei de partir. Mas eu sei que notando seu rosto luzir, será grande glória pra mim. Será grande glória pra mim. Será grande glória pra mim. Mas eu sei que notando seu rosto luzir, será grande glória pra mim. O canto dos anjos ainda não sei, mas em que sinfonias eu lá ouvirei. Mas eu sei que o falar de Jesus, o meu rei, será sinfonia pra mim. Pra mim será sinfonia pra mim, mas eu sei que o falar de Jesus, o meu rei, será sinfonia pra mim. Não sei que morada Jesus me sei que o bem-vindo dele hei de escutar. Só isso será céu pra mim. Amém. Vamos cantar agora o hino 129, Se Cristo Comigo Vai. Se pelos vales eu peregrino vou andar, ou na luz gloriosa de Cristo habitar.
Jesus levar a cruz. Se Cristo comigo vai, eu irei. Será minha sorte a dura cruz. Aqui uns pedidos de oração. Oração pela mãe do irmão Antônio Miguel e sua viagem. E também oração por Larissa Campos. Oração por Larissa. Se você não fez o pedido por escrito, faça por um levantar de suas mãos. E eu convido o irmão Flávio para fazer essa oração para nós. Fazer o seguinte, vamos ficar contente com Cristo e dar glória a Deus. Nós sabemos que estamos aqui pela glória de Jesus Cristo, o poder maravilhoso que é Jesus Cristo. Eu dou graças, Senhor. Então vamos orar ao nosso Deus, nosso consolador da nossa fé. Senhor Deus, esses momentos, Senhor Deus, que estamos aqui,
em Tua graça e Tua misericórdia, Senhor. Estende as mãos, Pai. Dai a saúde a cada irmã, cada criança, cada jovem, Senhor. Nós pedimos, em nome de Jesus Cristo, que seja feita a Tua vontade, Senhor. Assim na terra, como no céu. Meu Deus, meu Pai, estamos aqui, meu Pai, no nome de Jesus Cristo. Nós damos graça e agradecemos. Em nome do Senhor Deus, que seja feita a Tua vontade nessa terra, que nós damos graça. Aqui também, Senhor, está esse aqui, que seja abençoado, seja louvado, seja glorificado pelo Senhor Deus. No nome de Jesus Cristo, nós pedimos a bênção, a cura, a libertação que vem do céu. Aqui na terra, nós recebemos o nosso Deus. Que um dia o Senhor vai voltar para arrebatar o teu rebanho aqui na terra. Cada irmão, cada irmã vai para a glória de Deus e nós damos graça por isso, Senhor. Quem sabe, Senhor, hoje, amanhã, o Senhor possa arrebatar teu rebanho. Mas nós acreditamos que Jesus poderoso é o nosso Deus, consolador da nossa fé, correspondendo, Pai, todas as nações, todo o Brasil inteiro, Senhor. A palavra de Deus está em todos nós para ser agradecido, nosso Deus. Amém, Jesus. Glória a Deus. Louvado seja Deus. Oh, que fonte transbordante, mais profunda que o mar. É de Deus o amor imenso que Jesus onde somente crer, vamos receber o pregador dessa noite. Jesus, graça e paz a todos, no nome do Senhor. Mais uma vez estamos aqui e estamos alegres por isso. Aqui o irmão Brana diz assim: boa noite, amigos. Estou feliz por estar aqui esta noite e tão contente e de todos podermos estar presentes. O irmão Brana sempre agradecia, sempre estava com o coração tão agradecido, tão grato por tudo. Estando o tempo aberto, o tempo limpo, fechado, de qualquer forma, ele estava sempre grato. E nós temos este profeta de Deus para nos espelharmos e prosseguirmos no caminho. Ele está lá adiante, nós estamos prosseguindo atrás dele. Glória a Deus. Aleluia. Agradeço a Deus pela oportunidade de mais um dia estarmos aqui reunidos, e eu aqui, pela graça, e também agradeço ao pastor Clomar Borges, nosso pastor, pelo seu ministério, sua vida, sua família,
e por nos conceder mais uma oportunidade aqui neste púlpito. No nome de Jesus. Agora, queremos ler a palavra de Deus. Vamos colocar em pé e ler em Êxodo. Mensagem que eu desejo ler com os irmãos. O irmão Brana leu esta leitura. Êxodo 4, versículo 2, 3 e 4. E o Senhor disse-lhe, que é isso na tua mão? E ele disse, uma vara. E ele disse, lança na terra. Ele a lançou na terra e tornou-se em cobra. E Moisés fugia dela. Então disse o Senhor a Moisés, estende a tua mão e pega-lhe pela cauda. E estendeu sua mão e pegou-lhe pela cauda e tornou-se em vara na sua mão. Bendito Deus, amado Pai Celestial, mais uma vez, ó Pai, como dissemos, nos reunimos aqui na casa do Senhor, casa de oração. Ó Deus, ela foi dedicada assim, dedicada para honrar o Teu nome, louvar o Teu nome para sempre, ó Pai eterno. Aqui está a porta da salvação, está aqui, bem aqui. E você entrou, eu entrei, pela misericórdia e graça divina do nosso Senhor Salvador Divino, Senhor Jesus Cristo. Nós aceitamos, graças a Deus por isso, porque nós mesmos não poderíamos fazer nada de nós para aceitarmos. Nem toda a inteligência do mundo, nem toda a escola que existe poderia fazer você entrar por esta porta, mas o Senhor, que sabe melhor, assim viu o seu coração. E lá, quando as estrelas da alva cantavam, juntamente jubilavam também os filhos de Deus. Estavam lá, oh, glórias a Deus. E nós aqui estamos assim, fervorosos e com muita fome da palavra do Senhor. Mas eu mesmo não posso dar-lhes nada, mas eu creio que o Senhor Jesus Cristo está aqui, se faz presente. Ele chegou para arrumar a mesa e colocar o pão para os seus filhos. E nós cremos que o Senhor fará maravilhas em nossos corações. No nome do Senhor Jesus Cristo, estamos esperando somente em Ti, ó Senhor bendito Deus. Amém. Graças a Deus. Assentai-vos. Vamos ouvir o hino. Sigo cantando.
Aleluia. No momento do louvor, eu senti algo tão bom ali. Eu senti que dá um desejo no coração da gente morar aqui dentro. Não sei, é uma coisa estranha até, parece, né? Alguém dizer, mas morar aqui na igreja mesmo? Mas há uma atmosfera tão boa aqui dentro, né? Deste, digamos assim, deste tabernáculo, né? Desta igreja. Uma atmosfera tão preciosa, tão boa. E quantas vezes você anda em algum lugar e entra num lugar e sente uma coisa tão negativa, né? Você quer ir logo embora de lá. Mas aqui não, aqui dá vontade de ficar, de morar aqui dentro. Mas nós sabemos que um dia estaremos lá com ele, né? Graças a Deus. Aleluia. Aqui você vem porque você tem a fonte aqui. Você tem uma fonte borbulhando, saltitando aqui. O irmão Brana, certa vez, não lembro qual mensagem eu li agora, ele disse que falava com a natureza, e aí ele disse, se alguém me visse conversando com uma fonte de água, certamente acharia que eu estaria louco. Mas eu falei para a fonte, fonte, o que faz você borbulhar desse jeito e saltitar? São as criancinhas que vêm beber em você? Aí ele falou, não é as criancinhas que vêm beber em mim. Mais embaixo tem algo que me impulsiona para cima, é o Espírito Santo que faz isso em você. Ele te impulsiona lá no seu íntimo e faz você saltitar e borbulhar de alegria e transmitir essa atmosfera tão poderosa, tão preciosa aqui e lá também. Graças a Deus, aleluia. Eu desejo ler com os irmãos, que é isso na tua mão? O irmão Brana pregou em 55. Começando no parágrafo 21. Vamos ler, se o senhor permitir, alguns parágrafos aqui. Agora, lembre-se, quando o espírito imundo sai da pessoa, anda em lugares áridos e retorna com outros 7 espíritos piores. Esse, puder, entrará e assumirá o controle e a condição será muito pior. Mas, se o pai de família não estiver lá, o qual é a sua fé para manter isso afastado, simplesmente não lute contra ele e ele lutará contra você. Apenas recuse, apenas ignore-o, só isso. Siga em frente, diga que está encerrado, isso resolve definitivamente. Recuse-o, ignore-o, apenas diga está encerrado, isso resolve definitivamente. Se alguém disse algo para você, não creia naquilo que disse. Pode até ser a verdade mesmo. A pessoa não te enganou. Mas se você sabe quando é Deus e quando é o inimigo de sua alma, você apenas recusa. O irmão Brando disse, quando o diabo vem e traz algo para você, você tem o direito de recusar isso.
Você não assina por nada que Satanás venha trazer. Não, eu não acuso esse recebimento. Eu recuso esse recebimento. Satanás, vá embora daqui com isto, de volta para o inferno. Eu não aceito esse presente maligno de ti. Nada que sai da boca do diabo você deve aceitar. Não devemos aceitar nada que ele fale para nós. Não. Recuse-o. Ignore-o. Siga em frente. Está encerrado. Isso definitivamente resolve tudo. Aleluia. Glória a Jesus Cristo. 36. E Deus prometeu neste último dia que enviaria Jesus Cristo, o Espírito Santo, em nosso meio, e libertaria todos os enfermos e aflitos. Pois está escrito as últimas palavras que ele disse antes de deixar esta terra, disse, ide por todo o mundo e pregai o evangelho a toda criatura. Até onde? Até a era dos apóstolos? A todo mundo. O evangelho não alcançou todo mundo ainda? Ide por todo o mundo e pregai o evangelho a toda criatura. Quem crer e for batizado será salvo, e quem não crer será condenado. E estes sinais seguirão aos que crerem. Em meu nome expulsarão demônios, falarão novas línguas, pegarão nas serpentes, ou se beberem coisas mortíferas, não lhes faria dano algum. Se puserem as mãos sobre os enfermos, os curarão. É isso que a Bíblia disse. E é somente crer. O profeta disse, somente crer. Certa vez ele disse à congregação o quanto isso significava para ele, o quão assim, maravilhoso significava para o irmão Brana, antes de subir e assumir a plataforma, somente crer. Ele ouvir antes de entrar, porque isso é tudo para nós. Apenas creia. Parece que isso é a coisa mais difícil do mundo, mas nós sabemos que não é, porque nós temos um que pode tudo. O Senhor Jesus Cristo pode tudo. Ele é o pode tudo. Aonde o homem não pode chegar? Eu falei para a médica lá, eu falei assim, deixei a médica falar tudo. Ouvi, respeito, nós temos que ter esse princípio, né? Temos que respeitar a todas as pessoas. Nós aprendemos há pouco com o nosso pastor, né? Ele leu e ensinou a gente. O irmão Brana disse, escute isso, escute isso. Se você trata bem uma pessoa, é a Jesus que você está tratando bem. Se você trata mal uma pessoa, você está tratando mal a Jesus Cristo, independente de quem seja. Independente de quem for que te aparecer na sua frente. Então, tratamos bem a todos. E depois que ela falou, ela disse, ali nós não podemos chegar. Nós não podemos colocar a mão ali. Uma agulha que não pode chegar. Aí eu gostei disso. Eu gostei pela fé. Eu disse, eu fiquei olhando aquela imagem e falei... Ela disse, alguma dúvida vocês têm até aqui? Eu falei, olha, deixa eu falar uma coisa para a senhora. A senhora está vendo aquelas árvores lá fora, aquela natureza lá fora? Isso testifica que existe um Deus. Deus existe e está lá, pregando para todos os homens. A natureza deixa o homem inexcusável diante do Senhor. Ninguém poderá dizer, eu não creio em Deus. A natureza está pregando. Eu disse, e vocês estão ocupando uma posição que se não fora dado por Deus, vocês não estariam. Assim como Pilatos foi dado o poder do alto, por isso que ele estava ocupando aquela posição naquele dia. E Jesus disse isso para ele, você tem poder, porque do alto te foi concedido. E vocês estão aqui porque vocês foram concedidos a vocês. E vocês estão ocupando uma posição que eu respeito muito e aceito tudo que vocês fazem por nós, pela Larissa, porque... É medicina, Deus cura pela oração, pela música, pelo amor, pela medicina. O profeta nos ensina isso. Isso nos traz uma clareza tão quanto essa luz iluminando. Então, eu disse isso também. Ele cura através de vários tipos de forma diferente, ele pode usar. E
Eu disse, eu gostei do que a senhora falou aí há pouco. E eu sei que senhora está, vocês vão fazer o melhor possível. O melhor possível, eu sei disso. E Deus deu sabedoria para vocês fazer isso. Mas eu gostei que a senhora disse, ali a minha mão não pode chegar. Está num lugar que no mundo inteiro, isso é no mundo inteiro, não é aqui. É no mundo inteiro, ela falou. Não tem. Não tem cirurgicamente uma forma de remover aquilo. Isso ela disse, nós trabalhamos aqui com um protocolo americano. Então eu disse, ora, então, creio que estamos em boas mãos. Todavia, onde a mão da senhora não chega lá, Jesus Cristo pode, com a mão dele, tocar lá onde está aquela lesão e curar. Eu creio nisso, eu tenho fé para isso. E quando a senhora disse isso para mim, eu gostei mais ainda que a senhora falou, porque ficou mais difícil ainda. Porque aonde o homem não chega, Jesus chega. Jesus chega para Lázaro, ele deixou ainda, passou mais 2 dias longe, morreu 4 dias já, distante ele estava, o nariz até fundo, né? Mas aí Jesus chegou e chamou, não foi isso? Então Jesus chegou e chamou. Graças a Deus, que inspiração nosso profeta tem, né? Graças a Deus por isso. Se crer, verás a glória de Deus. De novo, eu não te hei dito que se creres, verás a glória de Deus? Graças a Deus, louvado seja o nome do Senhor Jesus Cristo. Aleluia, a gente fica tão assim que a gente se perde um pouco aqui. Graças a Deus. 46. Não temos necessidade ou falta de nada. O profeta falou certa vez, né? Paulo fala, traga minha capa que eu esqueci, se eu não me engano, entrou de, traga quando vocês vierem minha capa que eu deixei lá, porque vai chegar o frio. E ele tinha só uma capa, o irmão Brana fala assim, Paulo só tinha uma capa. Olha, que coisa, e que homem foi na mão de Deus. E isso nos faz assim, almejar seguir esses passos. E quando ele diz, não temos necessidade ou falta de nada, Deus proveu tudo de que necessitamos nesta jornada. Aí eu disse para minha esposa, você já imaginou isso? Deus já proveu tudo que eu posso, e você fala, Deus já proveu isso para mim, nesta jornada. Ou seja, tudo que eu preciso, Deus já deixou a provisão, do começo até o fim, quem cuidou de mim quando eu nasci, e até Deus sabe quando a gente vai chegar lá. E ele já imaginou agora, e eu, digo, e você, e as pessoas ficam buscando coisas supérfluas lá fora. Um dia nós estávamos nesse engano, mas sabíamos que algo estava se movendo em nossas vidas. Como o pastor disse há pouco, ele falou assim, você não sentia quando era criança... Quando você começou, não falam lá fora, quando eu não me dei por gente. Então, quando você conseguiu perceber que algo tinha... Você tinha algo diferente? Você conseguia perceber isso? Por que você não era popular? Por que você não entrava com facilidade e saía da mesma forma? Tudo era difícil para você, até mesmo quando criança. Até mesmo Satanás já queria te matar muitas vezes quando criança, adolescente, jovem... Muitas vezes o jovem entra por caminhos tenebrosos, muitos não conseguem sair, muitos saem com muitas cicatrizes, mas nós não temos necessidade de nada, de falta de nada, ele já preparou tudo para nós nessa jornada. Ele disse, e para que nós vamos ficar preocupados? Ele já deu tudo para nós. Recebemos lá? Não, o profeta fala, recebemos aqui mesmo. Deus, o Senhor, digo, sempre que um homem nasce de novo do Espírito de Deus, o Senhor lhe dá um talão de cheques. Eu gostei disso aqui. Deus lhe dá um talão de cheques suficiente para sustentá-lo durante a sua jornada. E na parte inferior de cada cheque
para qualquer bênção redentora está assinado o nome Jesus. Glória a Deus, aleluia. Apenas preencha-o e entregue. Veja, se ele não honrará, isso mesmo, apenas envio para lá. Ele, os depósitos já estão lá. Foi depositado no Calvário, porque ele foi ferido por causa das nossas transgressões e moído por causa da nossa iniquidade. O castigo que nos traz a paz estava sobre ele, e pelas suas pisaduras fomos sarados, tudo assinado com seu sangue. Está tudo terminado. Quem quiser, venha. E foi provado, está provado aqui que ele ressuscitou dos mortos e está vivo entre nós esta noite. E você testemunha dessa ressurreição de Jesus Cristo, porque ele te confirma no teu coração que ele vive. Oh, Deus eterno. O irmão Brana disse aqui nessa mensagem que ele estava andando, ele foi andando no meio da multidão, impondo as mãos sobre os enfermos, e ele viu Billy andando na frente, e quando ele se virou certa posição, ele viu que não era Billy, era o Senhor. Ele estava à frente do irmão Brana, e ele caminha entre o seu povo, onde dois ou três estiverem reunidos, e o meu nome estarei no meio deles. Eu creio que ele está aqui, você crê? Eu creio que ele está aqui, eu creio que ele está aqui do nosso lado agora mesmo, operando maravilhas em você. Graças ao Senhor Jesus Cristo. Aleluia. Glória a Jesus. Aqui, 49. Agora, se vocês virem, amigos, para começar, quero que entendam isso muito bem para começar, que dons e vocações são sem arrependimento. Isso é o que causa o problema, estão vendo? Não tente personificar nada. Apenas seja o que você é no reino de Deus. Se você é um dedo, seja um dedo. Se é um nariz, seja um nariz. Se é um olho, seja um olho. Espero que meu dedo nunca decida não ser dedo pelo fato de não ser olho. Isso certamente me colocará fora da atividade por um tempo. Então é assim, todos devemos nos posicionar e seguir em frente, mas o grupo todo junto é o corpo do Senhor Jesus Cristo, não importa o que seja. Isto é o posto de dever. Você tem uma ocupação no corpo do Senhor Jesus Cristo, e você fique bem aí onde está. Onde? No seu posto de dever. Mas eu não sei onde é. Ore, peça a Deus, ele te revelará o que está. Aonde ele te posicionou? Você ocupa um lugar no corpo de Jesus Cristo. Não tem como você ficar de fora. Você não é um membro assim que saiu a mais de algum lugar. Não, você ocupa uma posição bem alocada. Jesus te colocou lá. Ele disse, o irmão Brando disse certa vez, nenhum homem busca Deus. Ninguém busca Deus. Quando eu vi isso a primeira vez, eu pensei, como que é isso? Eu pensei que eu tivesse ido lá numa chamada de altar e aceito Jesus e as lágrimas e tudo. Mas depois o irmão Brano disse, não é ele, não é você, irmão, irmã, que foi atrás, que foi buscar o Senhor. Foi ele que veio te buscar. Foi ele que veio te buscar. E ele falou contigo, você ouviu, essa voz me é familiar. Você foi até ele atraído pela voz e você o aceitou, e então ele te colocou bem posicionado no corpo de Cristo, e ali você tem a bênção, você tem a cura, você tem tudo, você tem a promessa de Deus ali, porque o corpo de Jesus Cristo, você tem os dons são sem arrependimento. Você não precisa se arrepender de nada, você não precisa invocar nada para ter esses dons e essas vocações. E todos nós temos e temos que buscar saber quais são para fazer bom proveito deles, para nós não
nos desviarmos nem para a direita ou para a esquerda, para nós fazermos bom proveito de tudo que Deus nos colocou as mãos para fazermos e não sermos infiéis com isso que Ele nos deu para fazer. Sejamos fiéis a Ele como Ele foi conosco. Agora, mostra que dons e vocações são só arrependimento. Vejam Jesus. Ele foi semente da mulher desde o Jardim do Éden. Ele nasceu o Filho de Deus. Moisés era uma criança formosa quando nasceu. Ele nasceu para ser um libertador. Jesus nasceu para ser o Filho de Deus. Moisés nasceu para ser um libertador. Tinha como Ele não tinha como evitar o fato de ter nascido profeta. Deus o fez assim em seu nascimento. E assim é você, e assim sou eu, e assim somos nós. Não temos como evitar. Deus nos fez assim do nosso nascimento. E Ele nos fez para seu louvor. Então devemos prosseguir adiante, sempre no posto do seu dever, nunca fora dele. Nunca busque nada fora disso. Nunca busque ser alguém, seja você. Glória a Jesus. Parágrafo 58. Mas Deus pré-ordenou qualquer coisa. É tão certo que acontecerá quanto Deus está no céu. Então vai acontecer de qualquer maneira. Não há nada no mundo que possa impedir Jesus Cristo de vir a segunda vez. Deus ordenou que seja assim. Não há como parar a mensagem de cura divina. Você poderia lutar contra ela tanto quanto quisesse, mas Deus ordenou que fosse adiante, está indo, isso mesmo, não importa se alguém, mesmo estas pedras, Deus pode levantar filhos a Abraão. Então, a melhor coisa a fazer é se juntar ao plano de Deus e marchar em frente com a igreja. É a melhor coisa que sei fazer. Fique no seu posto de dever. E Moisés, no 62, e Moisés, quando certo dia estava lá numa parte remota do deserto, imagino, meio desanimado, caminhando, pensando no que havia acontecido no Egito, e em todos os seus amigos, e que estava casado com outra raça de pessoas e pastoreando as ovelhas do sogro, aconteceu de ele olhar lá e ver uma sarça em chamas. E achou estranho a sarça não se queimar. Assim Deus estava tentando atrair a atenção de Moisés. Moisés, no 64, Moisés se virou para lá e quando olhou para aquela sarça ardente, ele disse, bem, subirei e verei o que é esta visão. Geralmente Deus se revela no fogo. Então ele se virou para ver, e Deus falou com ele da sarça e disse, Moisés, tira os sapatos, porque a terra em que tu estás é terra santa. Agora, se Moisés tivesse dito, agora, Senhor, vou ser reverente a ti, vou tirar o chapéu, isso seria igual? Deus não disse teu chapéu, ele disse teus sapatos. Agora, se eu disser, bem, eu me uno à igreja, não sou igual aos demais? Deus não disse, se alguém unir-se à igreja. Ele disse, é necessário nascer de novo. Você diz, bem, eu vou a uma boa igreja. Tudo bem, mas não é esse o requisito. Aquele que não nascer da água e do Espírito, de modo algum, entrará no reino de Deus. Eu lembrei do irmão que, eu não lembro o nome dele, mas é de Votorantim, que ele falou, agora nasci da água do Espírito, quando batizou lá em Campinas. Lembrei dele quando eu li isso. Alguém falou? Não? Glória a Deus, aleluia. E 68, vocês sabem que Moisés reclamou? Ele disse, agora, olha, sou um homem pesado de boca. Não sei falar muito bem, não sou eloquente, assim por diante. Ele começou a reclamar. E Deus lhe disse que enviaria Arão. E ele quis saber, disse, se ele poderia ver sua glória, o que ele lhes diria que tinha feito? E Deus disse a Moisés, que é isso na tua mão?
Agora, o que quer que estivesse perto, Deus poderia ter usado qualquer coisa. Deus poderia ter usado. Ele disse que usaria até as pedras. Então, elas estão lá, ocupando seu posto de dever. A árvore está lá. Os peixes nos mares e assim por diante. Cada um ocupando seu posto de dever. Agora, mas Moisés tinha algo na mão. Ele disse, é uma vara. Ele disse, joga na terra, e ele jogou. E quando o fez, virou uma serpente, e ele a pegou pela cauda, voltou a ser uma vara. E por meio disso, Deus mostrou a Moisés o que ele podia fazer, que ele ainda era o Deus vivo, e ele podia pegar o natural e transformá-lo em sobrenatural. E ele podia fazer o que quisesse, porque era Deus. E Moisés pegou aquela vara na mão e correu e pegou Zípora, sua esposa, e colocou na mula e colocou uma criança em cada quadril, que ele tinha dois filhos, e pegou um velho jumento pelo freio e a vara na mão, e foi ele para o Egito para libertar 2 milhões de pessoas. O profeta exclama, dá para imaginar isso? Que cena aparentemente crítica seria essa? Esse velho de 80 anos com barba branca e cabelos esvoaçando assim, feliz e gritando, bradando, glória a Deus, sua esposa montada nessa mula com uma criança em cada quadril, indo assumir o controle. Dá para imaginar isso? O que os guardas lá devem ter falado, né? Quando viu um velho de 80 anos com sua mulher, duas crianças, uma em cada quadril, uma vara seca na mão, chegando para libertar o povo. O que vocês acham que os grandes exércitos e soldados teriam dito aquele dia? Bem, aquele velho, pobre coitado, está louco. O mundo sempre pensa assim, mas ele tinha a palavra do Senhor e tinha de acontecer. Ele tinha a promessa de Deus e ele estava com aquela velha vara na mão, agitando-a. Agora, uma vara seca indo contra o grande exército do Egito, que havia conquistado o mundo em seus dias. Milhares e milhares de carros, cavaleiros, lanceiros, as maiores unidades mecanizadas. É como se um único homem tentasse ir contra a Rússia hoje. Já pensou? Você lá, albardar uma mula tal, e ir contra a Rússia hoje? Olha só que situação vemos aqui. E Moisés, com 80 anos, imagino que com a cabeça careca e de barba comprida e o cabelo em volta do pescoço. E lá estava ele conduzindo aquela mula, indo assumir o controle. E a parte mais bonita, o profeta fala, e a parte mais bonita disso é que ele o fez, isso mesmo, porque Deus tinha feito a promessa. A parte mais bonita não foi Moisés, um velho de uma vara na mão, que transformou em serpente, que estava indo com a família dele toda para o Egito, ou vim libertar o meu povo aqui. A parte mais bonita é que ele fez, porque Deus tinha uma promessa e ele tinha que cumprir, ele tinha que cumprir essa promessa. E essa foi a parte mais bonita da minha vida e da sua vida. Amém? Aleluia! Quando ele mostrou este profeta para você, quando ele mostrou essa mensagem para você, a parte mais bonita da sua vida foi quando você aceitou essa mensagem, quando isso rejubilou no seu coração, quando isso te trouxe algo familiar, algo que você já sabia que existia, mas não sabia onde estava, e você achou, aliás, você foi achado. Amém, graças a Deus, você viu uma luzinha brilhando lá no fundo, e ela foi ficando cada vez mais, aumentando cada vez mais assim, e você foi curioso, deixa eu ir lá ver o que está acontecendo, algo estranho lá, e você chegou e ele falou com você, e você viu nesta tinta no papel, não, você viu Deus aqui, você viu um profeta da última era, Elias. Graças a Deus,
Quando Deus promete algo, tem a obrigação de zelar pela sua promessa. Deus sempre irá sustentá-la. Lembra do cheque? O cheque não volta vazio, não volta sem fundo. Hoje não usa tanto cheque mais, acho que nem usa, mas naquele tempo usava, até pouco tempo usava cheque também. Mas ele lembra do cheque. Não me importa o que alguém diga a respeito, quando Deus diz que é assim, é assim. Descanse com alma, corpo e força nisso, porque Deus está obrigado a cumprir sua palavra. Amém. Estou tão grato por aquele corinho que cantamos. Cada promessa do livro é minha. Ah, sim, aquele corinho. Eu não sei cantar muito bem esse corinho. Cada promessa do livro é minha. Os capítulos, versículos e linhas. É assim, não é? Mais ou menos é assim. Estou confiando em seu amor divino. Cada promessa do livro é minha. Amém. Você tem o talão de cheques assinado com o sangue de Jesus. E lá está escrito Jesus. Senhor Jesus Cristo. O irmão Brana disse assim... Preencha o cheque, ele deu o cheque em branco. Preencha o cheque e simplesmente entregue. E veja se ele vai voltar. Não vai voltar. É o Senhor Jesus Cristo. É para quem quiser. Pode vir e beber da fonte das águas do Senhor gratuitamente. Sem dinheiro, sem preço. Já está pago. Qualquer um pode vir e beber. Glórias a Deus, aleluia. Moisés indo assumir o controle, que cena foi essa? E quando chegou lá, ele pegou aquela velha vara, a única coisa que tinha na mão, e conquistou o Egito, conduziu os filhos de Israel, os alimentou pela mesma vara, até irem para a terra prometida. Amém, uma velha vara seca. Você pode não ter muito na mão. Você pode não ter muito na mão. Veja isso aqui. Você pode nem conseguir assobiar. Mas o que quer que tenha na mão, deixe Deus se apoderar disso e Ele a abençoará. Amém. Olha, irmãos, eu vi já o profeta falando outras vezes assim. Eu nem sei assobiar, irmão Brana. Eu não sei evangelizar. Eu não sei nem sequer entregar um folheto. Aí ele diz, mas você sabe assobiar? Quando você estiver trabalhando e tiver uns ímpios lá por perto, assobia um hino que você sabe. Assobia lá o hino que veio na sua mente. Você não sabe assobiar? Canta um pedacinho do hino perto de alguém que precisa ouvir da palavra de Deus. Você não sabe fazer uma coisa, mas sabe fazer outra coisa. Você tem uma vara na mão de Moisés, era uma vara seca. Na mão de Davi era o quê? Uma funda com 5 pedrinhas na alforge. Na mão de... Eu esqueci agora o nome, que tinha uma lança na mão. Agora me fugiu. No livro de Juízes, ele fala aqui, mas agora não dá tempo de ver. Então, o que você tiver na sua mão, você vai usar. Sansão tinha uma queixada seca. O que você tiver na mão para usar ao Senhor, para fazer ao Senhor, oh, glória a Deus. Se não dá, aqui ele vai falar, se não dá para você fazer mais do que evangelizar seu vizinho, se não dá para fazer mais do que levantar a mão e dizer... Deus, eu aceito cada palavra dela. Pegue o que está na sua mão e faça o que puder para a glória de Deus. Fala, Senhor, eu não sei falar em público. Eu tenho isso, eu tenho aquilo. Moisés falou. Eu sou pesado de língua, Senhor. Como que eu vou lá voltar para o Egito? Imagina todas aquelas lembranças mais ruins do que boas, talvez. Eu posso fazer um... Podemos fazer um quadro, não... Chegar, voltar lá depois de tantos anos, depois de tanta coisa que eu aprendi lá, era cientista lá, era poderoso lá, estava quase para ocupar o posto mais alto, e agora eu volto para lá?
tudo que se passa na mente dele. Eu sou pesado, Senhor, de língua, eu não sei falar, eu não sou eloquente para falar com o faraó, não tem como chegar vestido de pastor, não tem, eles são, pastores abominam, eles abominam pastor de ovelhas, gado, eles não aceitam, eles vão me matar, talvez, ele deveria ter pensado, com os seus grandes exércitos, ele conhecia os exércitos do Egito, ele foi superior lá, ele sabia, mas ele foi, e você também irá. Jesus disse aqui, o irmão Brana disse, houve um garotinho, certa vez, que foi ver Jesus. Ele foi ver Jesus, e ele tinha 4 ou 5 pães, 5 pães e 2 peixes lá. Agora, na mão do garotinho, não era muito. Mas, uma vez, nas mãos do Senhor, Jesus Cristo, ele os abençoou e alimentou 5.000. Essa pequena coisa que você tem pode ser uma pequena centelha de fé. O que é uma centelha de fé? Você não enxerga nem isso direito. Quando está lá passando algo no ferro, sai aquele monte de centelhas, aquelas lâminas, né? E você vê aquilo chovendo no chão e, quando para, você não acha nada a olho, assim, você não consegue ver. E o profeta está falando aqui, se você tiver uma centelha de fé, o Senhor Jesus disse, se você tiver fé do tamanho de um grão de mostarda. Primeira vez que eu vi um grão de mostarda, eu fiquei, colocaram na minha mão assim, eu olhei, eu fiquei olhando, eu fiquei admirando aquilo lá. Porque eu falei, mas isso aqui é uma semente que dá uma árvore? Vai sair uma árvore daqui? Eu, não, a princípio, não acreditava quão pequena era. Agora, se eu tiver uma fé desse tamanho, do tamanho de uma centelha, olha o que ele vai dizer aqui. Se você tiver uma fé, do pequena centelha de fé, que esteja aí, aí aonde? Em você. De que você crê que ele ressuscitou dos mortos, não é muito para você, mas libere-a uma vez dando um testemunho, e pode ser a causa de centenas de pessoas virem ao Senhor Jesus Cristo. Tenho um testemunho para dar aqui, bem rápido. Quando eu aceitei a chamada de altar, ainda não havia conhecido a mensagem. Eu senti com todo o meu coração, e diante deste púlpito de Elias, eu senti que eu havia nascido de novo. E aonde eu trabalhava, a vida que eu levava ali, eu tentava viver a melhor vida possível na palavra. Eu tentava viver como se Jesus estivesse em mim. Literalmente, eu tentava viver aquela palavra em mim. E, assim, lá na frente, acredito que, se não me falha a memória, que já faz tempo, umas 3 almas ali que trabalhavam comigo começaram a ser tocadas, mas não por minhas palavras, porque eu não era de muito falar mesmo, eu falava pouco. E aí, pelo meu testemunho, eles aceitaram Jesus Cristo e começaram a congregar lá onde eu congregava naquela época. Isso faz muito tempo, nem ainda estava casado. E hoje, o irmão Brana dizendo isso, lendo aqui hoje, se você crê que ele ressuscitou dos mortos, e você fala amém, glória a Deus, aleluia, eu creio que quando ele me chamar, porque assim como ele disse, como ele ressuscitou, Deus os ressuscitou, também haverá de nos levar junto com ele, também nos ressuscitará. Não é muito para você, libera essa centelha de fé. E você vai ver, se apenas dar um testemunho não vai fazer, pode ser que uma pessoa só, mas vale milhões de mundos, não é? Olha, a sua vida vale, é o testemunho, a nossa vida vivida. E eu dou glória a Deus por isso. Se você está sentado aí enfermo ou aleijado e tem um pouquinho de fé, libere a esta noite e diga, Senhor Jesus, é tudo que tenho, confiar em tua palavra, e aqui venho, cabe a ti
cuidar do restante. Deus lhe dirá qual é o restante também. Simplesmente libere-a e deixe isso com ele. Ainda mais um pouco para encerrar. Que tipo de átomo Jesus liberou? Que tipo de átomo ele liberou quando ele pegou o peixe? Ele não só alimentou com peixe cru ou peixe vivo, ele só alimentou com peixe cozido, pão cozido, amém? Onde ele conseguiu isso? Eu não sei. Seja como for, ele os alimentou e eles comeram. Ora, muitos querem saber, entender a matemática da coisa, e isso cabe a Deus fazer. Nós temos que somente crer na palavra e tomar Deus em sua palavra. Ele diz que a verdadeira fé, a verdadeira e inadulterada fé, toma Deus em sua palavra. Isto é a coisa principal, é tomar a Deus em sua palavra. Se ele disse, ele disse. Agora, como ele vai fazer? Cabe a ele, não a mim, não a nós. Cabe a ele. Alguém vai ao médico e fala, mas como você sabe que ele vai andar? Como você sabe que ele vai fazer isso? Ou vai ser curado, ou vai ser curada? Eu apenas creio, porque Jesus Cristo disse para crer, e eu estou crendo com o meu coração. Lá na frente, você vê a cena já pronta. É pela fé que você vê isso. Só mais um pouquinho. Parágrafo 83, e nós encerraremos. Achavam que Elias estava louco, sentado lá nas montanhas. Ele bebia água sempre que queria. Ele estava melhor que muitos naquela época. E os demais, a sociedade, a classe alta lá embaixo, estavam morrendo de fome. E então o chamaram de louco. E ele estava melhor que muitas pessoas. Tinha alguns criados de cor que levavam comida para ele toda vez que ficava com fome. Melhor do que muitas pessoas sentadas aqui esta noite. Isso mesmo. Toda vez que ficava com fome, aqui vinha um corvo com um sanduíche e dava para ele e saía voando. Ajoelhava-se ali mesmo e bebia um gole de água quando queria. Ele estava na vontade de Deus, ele confiou na palavra de Deus. Amém? E isso é tudo que você tem que fazer, é confiar na palavra dele. E é isso que nós devemos fazer. Se ele disse, agora Elias, você vai lá e fala para o rei que não vai chover e vai ter assim 3 anos e meio, uma fome, e vai para o lugar que eu te mostrei. E aí ele foi, deu a palavra e saiu e foi para o lugar que Deus havia mostrado para ele ficar. E ele foi, e ele ficou lá. Quando ele disse, agora deu tempo, sai e vai para o lugar que eu determinei, e preparou a viúva. Olha, se nós somente colocarmos a palavra de Deus em nossa vida, nós chegaremos muito longe e as bênçãos do Senhor se estarão, assim, nos acompanhando. Nós temos que crer que esta palavra é a verdade, que esta é a revelação de toda a palavra de Deus. A conclusão de todo o Novo Testamento está em nossas mãos. Os nossos alimentos, os nossos armazéns estão cheios. Então, portanto, vamos seguir em frente. Vamos se colocar em pé, irmãos. Vamos dar um pouco de glórias a Deus. Louvado seja o nome do Senhor. Glórias a Deus. Nós estamos gratos, ó Pai Celestial, porque o Senhor nos trouxe aqui. O Senhor nos trouxe para ouvir mais um pouco da Tua voz. Ó Senhor Jesus Cristo, nós cremos de todo o coração que quando nós nos assentamos aqui nestes bancos, o Senhor põe à nossa mesa, à nossa frente, o alimento espiritual, onde nós podemos nos banquetear. E temos uma festa gastronômica, como diz o profeta certa vez. Ó Senhor Jesus, nós estamos aqui e cremos que saímos mais cheios de força e poder
pelo sangue do Senhor Jesus Cristo, para enfrentar estes dias que são maus, para voltarmos para casa carregados as nossas forças. Cremos, ó Pai querido, e se há alguém nos assistindo agora, que seja curado, se há alguma coisa te incomodando, que seja libertado agora, saia no nome do Senhor Jesus Cristo e a cura haja instalada em seu coração e todo o nervosismo o abandone e reine a paz do Senhor Jesus Cristo. Creia de coração e Ele fará. Aleluia, glória a Deus. Aleluia. Você é um pregador do Evangelho também, e você está aqui por uma boa causa. Você não está doente, você está em necessidade e você quer um avivamento pentecostal para começar em sua igreja. Todos nós queremos isso. Vamos todos ficar de pé. Avivamento pentecostal. Deus Todo-Poderoso que criou os céus e a terra. Continue abençoando o irmão, o evangelista Anderson Campos, sua família, seu ministério. Deus abençoe a cada irmão que esteve aqui presente hoje pela internet. E vamos cantar o hino para finalizar o culto? Firme nas promessas. Firme nas promessas do meu Salvador, cantarei louvores ao meu Criador. Fico na dispensação do seu amor, firme nas promessas de Jesus. Promessas de Jesus, meu Mestre, firme, firme, sim, firme nas promessas de Jesus, firme nas promessas do